Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu estou aqui na passagem molhada da Jurumenha. É um lugar muito lindo, muito agradável de se ver, de se contemplar, de se visitar. Tem bastante água ainda, apesar de não estar cheio, mas ainda tem bastante água. Podemos ver aqui. As águas só não estão passando por cima da parede, por cima da passagem que recebe esse nome de passagem molhada. Mas ainda tem bastante água escorrendo pelo canal aqui. Paredezinho que foi construído para passagem, para o caminho das pessoas, dos populares locais. E este local aqui é a passagem molhada por onde passam as águas que transbordam. Eu pensava que as águas que vinham daqui era do açude, que transbordava do açude, mas perguntei a alguns moradores daqui, eles me falaram que é de um riacho que passa lá por perto do açude da Jurumenha, que na verdade escorre por aqui. Podemos ver aqui que tem bastante água ainda escorrendo direto deste lado aqui. Tem bastante água. Este local aqui por onde escorre toda a água que vem lá desse riacho que me informaram. Na verdade, as informações que a gente tem, a gente procura se informar com os moradores locais para ter uma informação mais verdadeira, para não estar com engano. Esse local aqui é por onde essas águas aqui banham essa área todinha para lá depois desse cercado. É uma área bem ampla, que tem animais, né? Dá para plantar, fazer muitas coisas com aproveitamento desta água aqui. Em breve, se Deus quiser, Deus permitir, quando tiver bastante cheio, quando as águas estiverem transbordando essa passagem molhada, virei aqui novamente para registrar como é lindo, como é maravilhoso aqui quando está bem cheinho. As águas passam, parece uma cachoeirazinha pequena, muito bacana mesmo, muito maravilhoso.
Só esse barulho, esse som de água caindo, você chegar aqui e sentar um pouquinho para meditar, refletir, já é bastante agradável. Aqui a água escorrendo direto. Eu creio que essa água fica escorrendo o ano inteiro. Não me informei, mas eu creio que a água aqui fica escorrendo o ano completamente. Depois vou procurar me informar de onde vem esse riacho para a gente também fazer uma visita lá para contemplar essa natureza também.